neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. A coluna de nuvem nunca deles se apartou de dia para os guiar pelo caminho, nem a coluna de fogo de noite para os alumiar e mostrar o caminho por onde haviam de ir. Está o céu de amor, ó meu amigo, vem a Jesus, contempla o Deus de amor, o céu te espera, vem pois entregar-te a Jesus, que é sumo bem, e bênçãos ele tem sim para dar-te, ó amigo, vê que Jesus vem, aberto está o céu de amor, ó meu amigo, vem a Jesus, contempla o Deus de amor. Grandioso é crer em ti, meu mestre, pois em ti há salvação. Assim deixando tudo que é terrestre, pela fé de todo está o céu de amor, ó meu amigo, vem a Jesus, contempla o Deus de amor.
estou só na minha vida, paz. Tenho um amigo que me satisfaz. Não estou só em meio à solidão, oh meu Senhor, me estende a sua mão. Ele ficou tão só para que eu nunca ficasse sozinho. Se amigos me faltarem, eu canto, rio, sim, sempre sim, até chegar a glória enfim. Pelas colinas ou pelos vales, não estou só, Jesus comigo está. Tu ficas responsável por aquilo que conquistas. A coluna de nuvem nunca deles se apartou de dia para os guiar pelo caminho, nem a coluna de fogo de noite para os alumiar e mostrar o caminho por onde haviam de ir. Isto aconteceu com o povo a quem Deus conquistou, a quem Deus predestinou, a quem Deus escolheu. E Ele prometeu estar sempre com aqueles a quem Ele chamou. Ouvintes, existe uma unidade tradicional em torno de Jesus Cristo. Todo mundo chamado cristão pensa a mesma coisa a respeito de Jesus Cristo: que Ele é Filho de Deus, nasceu dia 25 de dezembro, entre aspas, e que morreu na chamada Semana Santa, sexta-feira da Paixão, e ressuscitou no domingo da Páscoa, e foi assunto aos céus. Há uma unidade geral em todo o cristianismo a respeito disto, da história de Jesus Cristo. Agora, nós podemos ver também um outro tipo de unidade que opera nisto aí, que é a unidade circunstancial. Vimos a unidade tradicional, que herdamos como tradição dos nossos pais, e depois encontramos também uma unidade circunstancial. Tomando o povo de Israel lá no Egito, nós encontramos uma melhor explicação sobre isto. Todos que estavam ali compondo o povo de Israel não eram israelitas de coração, nem todos. Era uma unidade circunstancial e também por um pouco de tempo. Isto quer dizer, eles não tinham unidade de semente, eles não tinham unidade de espírito. Mas cada grupo, cada linha que se levantou ali dentro tinha unidade entre si. Isto quer dizer, seus espíritos eram os mesmos. Cada grupo que levanta tem uma unidade. Seus espíritos são os mesmos. A unidade tradicional, a unidade circunstancial,
Esta opera por um pouco de tempo, tanto uma como a outra. Você vê que até que veio Jesus Cristo e Pedro disse que ele nos resgatou da vã maneira que herdamos como tradição dos nossos pais. Você vai notar na caminhada de Israel pelo deserto que muitos mostraram que não eram do mesmo espírito. Mas ao mostrarem que não eram do mesmo espírito, eles tinham aqueles que eram do mesmo espírito deles. Caso contrário, jamais haveria levantado um grupo sequer contrário ao profeta de Deus, ao profeta Moisés. E até mesmo os que entraram em Canaã, eles não tinham unidade de espírito. Eles foram na carona de Josué e Caleb. Porque Josué representa o Espírito Santo, enquanto Caleb representa aqueles que ficaram com Josué. Mas a circunstância, inclusive, operou para que todos entrassem em Canaã, mesmo os covardes, atravessassem, aproveitassem do benefício do ministério de Josué e de Caleb. Depois que estavam lá dentro, então eles já foram divididos por predestinação, ninguém podia mudar, a própria terra foi dividida, e até o que eles plantavam, a semente que eles plantavam, divergiam, quer dizer, variavam entre si. E lá dentro de Canaã, então cada um mostrou de que espírito era. Muitos o fizeram ainda no deserto, morreram ali, pereceram ali. Outros, embora murmurando, continuaram com Josué. Mesmo alvoroçando e agitando e coisa assim, mas a circunstância obrigou que eles entrassem com Josué. E quando viram o poder, quando viram Jericó cair por terra, quando viram o Jordão abrir novamente como o Mar Vermelho, quando viram os filisteus serem derrotados, aqueles pagãos, quando viram as maravilhas, então eles entraram. Eles entraram porque não tinham outro meio. Eles não podiam voltar. O que seria melhor para eles? Morreriam no deserto. O que seria muito melhor para eles? Mas eles não tinham, circunstancialmente, eles tinham por fim de cederem à unidade. Mas eram murmuradores, eram detratores, eram covardes. Eles não tinham coragem de enfrentar as circunstâncias que estavam diante deles com dignidade, como fez Josué e Caleb. Agora, o que anima e convida a continuar esta mãe, este pai, esta cristã, este cristão, que não se acovarda diante dos motivos, da razão, dos obstáculos que aparecem, é justamente a unidade de espírito daquele mesmo espírito que estava em Josué, o qual representava o Espírito Santo. É a unidade, é a qualidade de espírito que forma a unidade. Quer dizer, esta é laranja, aquela também é laranja. Então formou unidade pela qualidade. Aquilo é caju, aquilo outro também é caju. Então forma unidade pela qualidade. Aquilo é maçã, aquilo outro é maçã, então forma unidade pela qualidade.
aquilo é pera. Então aquilo outro é pera. Forma unidade pela qualidade. Então era uma unidade pela qualidade de espírito. Não tradicional, não circunstancial, não legalista. Isto é, porque todos têm que ver juntos. Isto opera em todos os sentidos, na igreja, na família, a unidade do casal. Por quê? As almas, os espíritos, pensam iguais, têm a mesma qualidade, têm a mesma fé, têm o mesmo Senhor, têm o mesmo batismo. Não há nada em diferença. É claro que uma família pode estar nervosa hoje, pode envermelhar um ou outro, mas nada muda a qualidade da família, o sangue da família. Assim também é a família de Cristo. Assim também são aqueles que são unidos, não por tradição nem por circunstância, mas aqueles que são unidos por predestinação. Aconteça o que acontecer. Se um israelita daquele quebrasse uma perna, eles não o matariam. Havia sempre um corajoso, o colocava nos ombros, nos braços, fazia uma maca e iam levando, e por mais velho que ele ficasse, cansado, eles não deixavam para trás à mercê das tempestades do deserto. Por isso eles davam muito valor a uma sepultura, a quem descia a sepultura, como um verdadeiro israelita. Então não foram todos que entraram em Canaã que tinham a mesma unidade, isto é, o mesmo espírito. Unidade de espírito quer dizer estar junto tanto de um lado como do outro do rio. É estar no mesmo barco. Nos obstáculos, nas tempestades e até mesmo no naufrágio. Paulo, o então Saulo de Tarso, São Paulo indo para Roma, levado para Roma, ia sendo levado como malfeitor, e por isso tinham muitos malfeitores com ele. Quando eles têm alguém como malfeitor, então eles qualificam aquilo como outros malfeitores. Foi o que eles fizeram com Jesus. Eles o colocaram, o crucificaram entre malfeitores, como se ele fosse também um malfeitor, o que para eles era de fato. Então, esta unidade os colocava no mesmo barco, em quaisquer circunstâncias. Quando o inimigo era grande, enorme, você vê como voltaram os covardes, dizendo a terra é boa, está tudo bem, mas os inimigos são enormes, são homens arrões, nós não podemos com eles. Eles não tinham o mesmo espírito, eles não tinham a mesma predestinação de Josué e de Caleb. Eles tiveram que continuar depois, mas pela circunstância. Nós encontramos aqui em Coxim, no estado do Mato Grosso Sul, a Cachoeira das Palmeiras. E ali, antes de chegar naquela cachoeira, uns 200 metros, os peixes formam uma unidade exemplar. Exemplar mesmo. Haja visto que aquilo é vigiado dia e noite pela polícia do exército. E ninguém pode pescar dentro daquela área, porque os peixes estão todos unidos ali para subirem, unidos para subirem. E você olha, assim parece que é impossível eles subirem, mas eles têm que subir. E ali o peixe grande não come o peixe pequeno. Todos podem nadar juntos, mas é uma unidade circunstancial. É uma unidade que a própria natureza exige. Ah, meu filho,
mas depois que sobe, salve-se quem puder. Salve-se quem puder, porque eles estão com fome, os grandes estão com fome e querem devorar sempre os pequenos. O peixe grande não devora o peixe grande. O peixe grande devora o pequeno. E sim, é o que acontece quando sobe lá, salve-se quem puder. Quando eles conseguem subir, eles acabam todo o companheirismo, toda a unidade. Agora ali só há unidade de natureza. Então o pintado não vai perseguir um pintado, um surubim, não vai perseguir o outro dourado, não vai perseguir um outro dourado, porque eles têm a mesma natureza depois que sobem. Mas os pequenos que se acudam, aqueles que são de contrária natureza diferente, que se acudam. Mas quando nós subirmos, não no egoísmo, não financeiramente, não na posição diante dos homens, não na liderança, mas quando nós subirmos a um nível de fé, quando nós subirmos ao nível da fé perfeita, quando nós subirmos para as bodas do Cordeiro, nós não temos que estar tragando uns aos outros. Ali não haverá isto. Para começar, aqueles que não são daquela natureza não vão subir. Eles não irão no rapto. Mas essas classes diferentes estarão juntas, até mesmo pelas circunstâncias. E você nunca pense que você pode resolver qualquer situação em torno de você, de seu lar e de qualquer grupo, até que aconteça aquilo. O melhor seria todos abnegarmos, encararmos a realidade e sabermos que aquele que nos conquistou pelo sangue do Calvário é responsável por nós e nunca nos deixa só. Não nega a sua companhia, o seu companheirismo para nós. E o seu cuidado terno é sempre solicitado, esperado e correspondido, é claro, de teu cuidado terno careço, Salvador. Porque eu sei que se ele ficar ao longe de mim, eu vou perecer. De teu cuidado terno me cerco, Salvador. Porque se tu ao longe estás, eu fico sem vigor. Ao pé de mim preciso, meu Deus, meu Pai, te ver. E tua forte mão sentir a mim. Tu ficas responsável por aquilo que conquistas. Se Jesus conquistou a sua alma através de seu sacrifício, ele é responsável por você. Agora, tenha fé em Deus. Creia nisto de coração. Seja batizado em seu nome e receba o seu perdão. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Na vastidão do céu, na profundeza do mar, na beleza da flor, na criança a brincar, eu procurei sondar o que de maior existe. Então eu descobri, meu Deus, só teu amor. Então eu descobri, meu Deus, só teu amor.
eu te agradeço, Senhor, de todo meu coração. Louvar-te-ei, te exaltarei por teu amor. O céu, o mar, a flor, gotas de chuva cair, o passarinho cantor, loira criança sorrir. Tudo é beleza, eu sei, da criação do Senhor. Porém, mais lindo, ó grande Deus, é teu amor. Porém, mais lindo, ó grande Deus, é teu amor. Só o teu grande amor faz a minha alma cantar, pois me salvaste, Senhor. Oh, que alegria sem par! Muito feliz irei por toda a vida falar da maravilha deste amor tão singular, da maravilha deste amor tão singular. Eu te agradeço, Senhor, de todo o meu coração. Louvar-te-ei, te exaltarei por teu laços que arruinam minha vida.